O boletim epidemiológico da Secretaria do Estado de Saúde aponta que em 24 horas foram registradas 13 mortes em função da Covid no estado. A atualização na manhã de hoje mostra que são 48.988 óbitos. Ontem eram 48.975. O estado registrou 1.904.195 casos confirmados pelo coronavírus. Ontem eram 1.903.127 casos, um aumento de 1.068 casos. O informe aponta ainda que até o momento são 182.186 casos em acompanhamento. 1.798.021 pessoas se recuperaram da doença no estado. E segundo o boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde, em Poços de Caldas, boletim de ontem, viu gente, início da noite de ontem, até o momento, até ontem, né, eram 13.232 casos positivos do coronavírus, 12.035 pacientes são considerados recuperados e 690 seguem em isolamento domiciliar. 37 estão em unidade de terapia intensiva e 31 em ala ou leito clínico. São 439 óbitos em função da Covid, com mais dois registros. Uma paciente de 49 anos e um paciente de 82 anos. Os dois possuíam comorbidades. O boletim segue, né, sem óbito. Aquele óbito de investigação, então, já foi descartado, é isso? Uma boa notícia. Dos 13.232 casos positivos do município, 51% são pacientes mulheres, segue a mesma faixa etária, né? E falando em faixa etária, de maior incidência é dos 30 aos 39 anos, corresponde a 22,1% dos casos. A taxa de ocupação de unidade de terapia intensiva até ontem estava em 68,49%. Caiu mais um pouco, hein, gente? São 50 leitos ocupados, sendo 37 por pacientes confirmados e residentes em Poços, o que corresponde a 50,68%. 12 por pacientes residentes em outros municípios, o que corresponde a 16,44%. Existe um paciente aguardando diagnóstico, que corresponde a 1,37%. Os pacientes das outras cidades são um de Bitiro de Minas, dois de Andradas, Caldas, são três no total. São três de Andradas e dois de Caldas. Um de Guaxupé, um de Ipuiuna, Monte Belo, Areado e Bom Despacho. Lembrando que estes casos não são computados nas estatísticas locais referentes aos números de casos positivos. Eles já estão incluídos na taxa de ocupação de leitos de UTI, que é divulgada diariamente pela Secretaria de Saúde. Não residentes até agora foram 264 óbitos e o boletim também informa que já foram realizados no município, somando as redes pública e privada, 64.047 testes. Testes e exames, né? O número de doses da vacina aplicadas até o momento, 102.391.